Esta Assembleia já é uma vergonha autêntica. A música Trufafá é para as crianças. Sim, a Renamo apoia as crianças porque quer que as crianças cresçam, chegar ao nível deles. Com tantos problemas sérios que existem em Moçambique, na Assembleia da República, os pais que dirigem mais de 30 milhões de moçambicanos, pais e mães, estiveram sentados debatendo sobre a origem Trufafá, música Trufafá, criado por Amaral. Sua Excelência, Senhora Presidente, costuma dizer que nós todos temos que ajudar na gestão da casa. Nós estamos a ver que a casa está cada dia que está a passar a perder qualidade. Esta Assembleia já é uma vergonha autêntica. Aquele senhor que acabou de falar, o colega Valoi, falou de crianças. Há 30 anos atrás era bebê. Por causa da nossa democracia, foi educado, cresceu, está aqui. E hoje diz que a música Trufafá é para as crianças. Sim, a Renamo apoia as crianças porque quer que as crianças cresçam, chegar ao nível deles. Aquele que não foi à escola é esse que não sabe que a Trufafá está no livro da 2ª classe. Essa é a canção das crianças mesmo. Cantar Trufafá é uma atitude de meninice de facto. Então a Renamo voltou para a meninice. Depois do Trufafá, seguiram-se acusações mútuas sobre a prática de vários crimes entre os deputados da Renamo e Frelimo. Aqui onde estamos, quem tem mais problemas com a justiça são pessoas da vossa bancada e do vosso governo. Nenhum da Renamo. Os corruptos, ladrões, procurados, traficantes de droga estão naquela bancada e estão nesse governo. Pura e simplesmente. Não há ladrão aqui. Aí onde estão a gritar, há um dos vossos colegas. Um minuto, senhor deputado Valoi. Como ladrão de gado. Então vai ir em ruína. Outra coisa, senhora Presidente. Alguns aí estão sentados hoje aí por causa da amnistia que tiveram. Porque esses foram até detidos, até estiveram na BO. Estão aí. Então, criminosos são vocês. Os que mataram as crianças são vocês. Os que cortavam a mama das mulheres são vocês. Os que saqueavam os bens do povo são vocês. Muito obrigado, senhora Presidente, mesmo que tentam importunar. E sempre que algum deputado quisesse falar, era vaiado pela bancada oposta. O adversário político atua como nosso inimigo, o inimigo do povo. Por isso, instiga a esta... Enfim, assim, veio o órgão que representa os cerca de 30 milhões de moçambicanos. Olá, eu sou Mohamed Raimundo Said, você é bem-vindo neste canal Rádio MRS. Para você que é novo no canal, inscreva-se já, ative o sino das notificações para não perder as novidades que aqui estarei postando. A repetição das eleições autárquicas em Nacala Porto ainda estão a dar de falar. A Renamo não irá participar das eleições em Nacala Porto. Nenhum munícipe deve votar, escreveu o líder do partido na noite do sábado na sua conta oficial das redes sociais, principal Facebook. Convidamos todos os munícipes de Nacala Porto a juntarem-se à nossa causa. Juntos diremos não à fraude eleitoral. Acrescentou, defendendo que ninguém é obrigado a votar em um processo fraudulento. A organização não-governamental ONG moçambicana Centro de Integridade Pública, CIP, afirmou na quarta-feira que há fortes indícios de ocorrência de violência no domingo. Na repetição da votação autárquica em Nacala Porto, face à clara ruptura
entre a liderança da Renamo e as bases naquele município. A EPC, a Escola Primária e Completa de Murupelani, em Nacala Porto, onde haverá repetição das eleições em algumas mesas, foi incendiada por desconhecidos durante a madrugada de quarta-feira. A informação foi confirmada pelos residentes locais e pelo secretário do bairro de Murupelani. Refere o CIP que observou as sextas eleições autárquicas de 11 de outubro e o processo de contagem de votos em todo o país. Há fortes indícios de que poderá ocorrer extrema violência em Nacala Porto, descreve aquela organização não governamental num boletim sobre o processo eleitoral. Acrescenta que há uma clara ruptura entre a liderança da Renamo em Maputo com as suas bases em Nacala Porto, cidade da província de Nampula. A Renamo em Nacala Porto já decidiu que não haverá eleições e pede que os vizinhos da escola onde haverá repetição da votação se retirem no dia 10. A decisão contrária à orientação da Renamo a nível central, observa o CIP. Localmente, os dirigentes do partido entendem que a repetição da votação naquela Assembleia Legítima, o restante processo eleitoral no município, fortemente contestado. O Conselho Constitucional de Moçambique proclamou no dia 24 de novembro a Frente de Libertação de Moçambique, Frelimo, como vencedor das eleições autárquicas do dia 11 de outubro em 56 municípios contra os anteriores 64 anunciados pela CNE, com a Renamo a vencer 4 e mandou repetir eleições em mais 4 municípios. Através do mesmo acordão, aquele órgão decidiu não validar por nulidade da eleição toda a votação realizada no município de Marromeu, província de Sofala, e não valida a eleição e manda repetir a votação em 2 assembleias de voto de Nacala Porto, onde estão registrados 12.893 eleitores em 3 assembleias de Milange, num total de 2.397 eleitores, e em 4 assembleias de Gurue, com 5.747 eleitores. Essa votação vai decorrer durante todo o dia deste domingo, 10 de dezembro, conforme convocatória aprovada pelo Conselho de Ministros. Segundo a Comissão Nacional de Eleições, CNE, a repetição das eleições vai custar 41 milhões de meticais, 595 mil euros. Decorrerá em 75 mesas de voto, das quais 18 em Nacala Porto, província de Nampula, 3 em Milange e 13 em Gurue, Zambésia, e 41 mesas em Marromeu, Sofala. As sextas eleições autárquicas em Moçambique continuam a ser alvo de duras críticas vindas de diferentes partidos de oposição e da sociedade civil, que denunciam uma mega fraude no escrutínio, com destaque para a falsificação de editais, com algumas decisões de tribunais distritais a reconhecerem irregularidades no processo. O principal partido da oposição tem promovido marchas de contestação aos resultados das eleições de 11 de outubro, juntando milhares de pessoas em diferentes pontos do país para exigir a reposição da verdade eleitoral e já interpôs vários processos crimes, nomeadamente contra os juízes do Conselho Constitucional e agentes do processo eleitoral.